Salve, rapaziada, tá começando mais um videozinho aqui, rapaziada. Voltamos aqui, ó. Estamos aqui no tio Jailson aqui, rapaziada. Vamos mexer no carro hoje. Vou mexer não, na verdade eu vim deixar o carro aí, explicar pra ele certinho o que precisa fazer. E esse vídeo vai ser isso aí, depois ele vai mexer e depois eu vou vir voltar pra pegar o carro, beleza, rapaziada? Dava pra mim fazer a parte de colocar o reloginho, dava. Porém, mano, tô sem tempo, tá ligado? E eu também tô sem dormir, cara. Ultimamente eu não tô conseguindo dormir durante o dia, fico acordado e aí me dá um mau humor do caramba. Acaba discutindo com a mulher. Esse negócio é zoado, rapaziada. Tem que dormir, tem que certinho, porque senão acaba ficando ruim e aí acaba piorando, né? A gente que faz o período noturno, se não dormir durante o dia, velho, nossa senhora, acorda com o mau humor do caramba, mano. E aí aguenta, né? Aguenta. Quem tá do lado que aguenta o mau humor da pessoa. Então voltamos aqui de novo aqui no tio, tá aí, no queitorazinho do tio aí, ó. O brabo já tá aqui já, preparado. Trouxe aí de novo a bomba pro tio mexer aí, tio. Mais uma vez. E aí, tio, tá beleza? Como é que tá? Só as motocas? Só motoca. Só motoca aí, ó. Pelos carrinhos, de vez em quando nós motoca. Rapaz, aconteceu um negócio da minha joguinha, velho. Depois eu quero que você dá uma olhada, mano. A minha joguinha, você liga ela, ela vai andando assim, ó. Ela vai andando. Não sei o que é, velho. É, você. Você liga, ela vai andando, velho. Vai andando. Mas tá muito acelerada? Não, não tá acelerada nada. Mas ela vai andando, tá ligado? Não sei o que é. E o telefone não para. Eita, aí sim, pô. Assim que é bom. Olha essa trilha aqui, cara. Essa trilha aqui valeu uma grana, hein, mano. Aqui tem uma moto de Bolsozoco aqui também. Então vamos mostrar, rapaziada. O tio colocou uma caixa ali brabíssima, viu? Fazer até uma discoteca agora com essa caixa aí. Então vou explicar um pouquinho o que, vamos fazer aqui hoje. Aí quero que o tio fale aqui, ó, tio. A gente vai diminuir a bandeja, vamos diminuir ela. Tá, ela tá 2,5 alongado. 2,5. É, não sei se diminui pra 2, tira os 2,5 ou se não deixa meio, sabe? Aí vai do C. Eu quero que tira, porque tá comendo só a pontinha do pneu, rapaziada. Só isso aqui que tá comendo do pneu. Só isso. Aí haja pneu, né, velho? Não dá, né? Comer pelo menos até aqui o pneu, né? Você tá entendendo? Tá comendo só a pontinha. Se você olhar assim, se você pegar e olhar assim, você vê que o pneu ele pega só... Sim, sim. Tá muito, né? Deitado. Né? Tá muito deitado. Aí vai diminuir, no caso, a bandeja, né? Uhum. Não sei se... Como é que não dá pra ver aqui, rapaziada? Aqui não tem regulagem aqui no... É, também tem o piruapo aí também pra diminuir. Ah, tem? Tem. Ah, tem, né? Tem uma regulagem. Ele, talvez dá pra deixar mais reto ali também em cima, né? Já tá no máximo, isso aqui? Não, ele tá no máximo deitado, né? Deitado? É. No caso, aí o tio vê, porque no caso vai ter que diminuir a bandeja, vai ter que tu cortar o tension rodo lá também, né? Sim. Aí cortando o tension lá, vai ter que também aí, talvez o alinhamento vai sair fora, né? Aí vai ter que dar uma mexida no alinhamento também do carro. Entendi. Aí o piro ali em cima ali, rapaziada, ali em cima tem tipo não dá pra ver. Mas isso aqui é regulagem, dá pra regular isso aqui também, essa peça aí. Aí qualquer coisa, se o tio quiser jogar ela reta também é melhor, deixar igual a traseira, tipo retona assim, ó. É mais reto possível, né? Eu acho que na hora que você jogar ela reta vai sair a roda pra fora do talo, né? Vai sair bastante. Sim, talvez eu vou ter que trocar o espaçador, que tem um espaçadorzinho aí ainda. Tem um espaçador. Tá com um de 20 mais um de 5, hã? Tá, tem dois? Nem não, sim. Não, só tem um só. É só um de 20. De 20, né? Talvez eu vou ter que mudar pra um de 15, talvez, nesse caso, for o caso, né? Acho que se reduzir a bandeja, não, nem tanto, né? Se nem tanto. 5 da bandeja, 5 que vai pra dentro, né? Mas a bandeja não joga só a roda parte de baixo pra fora, só? Não, então, mas a roda inteira vai pra fora, né? Ah. E aí, se você puxar a frente, aí ela sai, né? E se você voltar embaixo também, voltar em cima... Volta tudo. Volta tudo. Então, rapaziada, aí vai fazer esse negócio aí. Aí vai colocar os reloginhos. Tô com os reloginhos aqui, tio. Tá aí dentro aqui. Trouxe o seu reloginho aqui. Dá uma olhada aí, tio. Os reloginhos da DF. Peraí, tio. Esse é o DF mesmo. É, esse aqui é DF original mesmo. Esse aqui já tá mais de ano guardado em casa lá. Sim. Botar os DF certinho, os reloginhos, a temperatura d'água, a pressão do óleo. E aí tem, acho que temperatura de óleo também, não sei se é isso. Sim, sim. As duas temperaturas é igual, né? E o outro é booster. Eu vou ter booster controle, acho que esse aqui é booster controle, eu acho. Ah, tá. Tem uns... São quatro, né? É, acho que esse aqui é o sensor do booster controle. Sim. Ó. Uhum. Aí tá os quatro reloginhos aí. Tá bom. Bom, espero que não esteja faltando nada aí, cara. Que eu comprei, dito que eu comprei e ficou aí guardado. Na verdade... Ah, tá. Tá aqui os fios da ponte, né? As pontes. Tá. Acho que tá completo, sim. Falta o fio da energia. Será que não tem da energia? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui. É esse aqui, né? É esse aqui, tio. Sim, sim. Tá. Completo. Tá. Aí vai mexer com o negócio do DF aí. Uhum. Aí quero mostrar também, eu falei pra galera, o meu banco do lado do motorista tá caído ali, ó. Ele tá meio torto. Isso aí, tio, que viu, velho.
Você que viu isso aí, tio, esse problema aí. Eu sou incomodado com esse negócio de banco torto. Ah, não, e o pior é que eu andei com esse carro todo esse tempo, nem tio, velho. Mas ele tá torto, o banco do motorista ali. Tá caído pro lado de cá, assim. Aí vai arrumar esse negócio do banco do motorista. É, vai arrumar o negócio de boia, da boia do combustível, que tá zoada. O que mais? Ah, o negócio da embreagem também, depois você dá uma olhada pra mim, ver se o que, que dá tá pra muito fazer. Baixo? É, você solta, ele já anda, já, tá, zoado. Tá muito baixo, né? Tá uma aliviada, né? Então, é. Beleza. E isso daí, agora que eu tô lembrado, é isso, velho. Eu também. Qualquer coisa eu mando no... Se tiver alguma coisa, você fala. Sou. Ah, e vai trocar o óleo também, né? É, trocar o óleo também no carro. Isso aí, rapaziada. Olha isso. Caralho, capotou o caminhão lá, velho. Jesus. Eita, porra, bateu no outro carro, velho. Nossa. Jesus, tio, destruiu lá o bagulho. Caralho. Eu tenho que dar até a volta aqui, mano. Puta merda, velho. Segundo dia. Rapaziada, já estamos em outro dia e vamos lá buscar o Skyzão, né, pai? O tio já se ligou aqui pra mim, falou que já tá tudo pronto. Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Já deve ter feito umas coisinhas diferentes lá, vocês vão ver. Então já vai seguindo o videozão aí, rapaziada. Vamos que vamos. Quem vem pegar nós aqui pra levar nós lá? E aí, beleza? Bora lá? Bora. Ó, eu quero ajuda lá do Ratiroca, hein, mano, ó. Comentando aqui, rapaziada. Vou deixar aqui, ó, o Instagram dele aqui embaixo aqui. A galera tem que ir lá no Instagram dele lá, pedir lá pra ele me ajudar, mano. Ele e o Opa. Luiz... Dois malucos do pedaço tem que ajudar eu aqui pra poder trocar a embreagem, hein, pai? Hoje Topa? É um dia bom, hein? Topa, velho? Opa, bora. Esses caras não tem tempo ruim, Cadê mano. O popó, né? É, não? E ó, a alegação da Violeta, ó. Vamos lá buscar lá, hein? Tinha que arrumar um motorzão desse aqui pra colocar no Ratiroco pra não brincar, hein, velho? Pensou? Ai. Aí esse é bom, hein? Da hora, hein? Turbão, rapaziada. 2.0 turbão, mano. E boxer. É boxer, de boxer pra boxer, acredito eu que fiação deve ser... Sei lá, não sei, não é 100% igual, mas talvez seja igual, né? Ah, se achasse uma inteira assim, já arrancava tudo. Já tirava de uma vez tudo, já colocava pro outro, né, mano? É, aí vai. Então bora lá, vamos lá? Bora. Bora lá, rapaziada, ó. Vamos lá, de ligação na Barbícia. Ah, não, vamos lá, pô. Ligação na Barbícia, pai, ó. Hybrid, hein? Hybrid, colocou. Preminha hybrid aqui. Vamos lá, mano. E aí, o tio chegou aí. Eita, tá comido, tio? Ah, daquele jeito. Ele foi lá almoçar lá, ficou esperando ele aqui, rapaziada. Então tá aqui, eu já vou mostrar pra galera aqui, ó. Acho que esse aqui deve ter dado um trabalhinho, né? Olha como é que a roda tá reta agora e ela tá meio pra dentro. Mas ficou bom. Agora tá retinho, né? Agora tá filé. Se olhar aqui a face dela no chão aqui, ó, acho que pelo menos 80% da roda agora tá catando no chão. É, não, agora tá certo. Haja pneu, né? É, então. Dá pra jogar um pouquinho mais, aí eu não sei o que eu vou fazer, mas por enquanto vai ficar assim mesmo. O tio trocou o óleo certinho, já colocou aqui já o quilometragem certinho do óleo. Filtro, também trocou. Sensores. Ficou fácil. Você teve que arrancar o para-choque ou nem? Não, deu pra fazer por trás mesmo. Fez por trás mesmo. Aqui também desse lado também tá filé aqui, rapaziada, tá vendo aí? O reloginho, né, os déficits já tá tudo instalado. Agora os déficits estão instalados ali, filé. E agora tá bonitão na fita, hein? Pena que o bagulho é azul, né, velho? Azul, véio? É, então. Você sabia a cor? É, jogar nem sabia. É, na verdade... Ah, sabia que era azul? É, apareceu barato, falei, vou comprar esse aí mesmo. Então, eita, agora vai, hein, pai. Esse é certeza que tá marcando certinho, tio. Tá. Ah, é DEF, né, velho? É mais garantido, né? Vamos lá. Eu testei todos, sobe certinho. Tem um botãozinho, você colocou o um botãozinho ali tá em cima ó. Ali. Caralho, da hora, tio. Daí, bem, eu vou desligar aqui. O aparelho tá aqui por baixo, aqui, ó. Ah, deixou guardado embaixo. Deixei guardado. O óleo ali com os reloginhos antigos deixou guardado na tá caixa ali. Uhum. O banco também mexeu também, tipo? Mexi, só coloquei um espaçadorzinho aqui pra deixar ele mais retinho, mas já... Era só essa parte aqui que tava meio caidão, tombada né? pra lá, né? Caralho, esse reloginho ficou outra cara, hein, velho? Colou certinho ali, porque não, eu coloquei um dupla face que não colava de nenhum, velho. O bagulho, não sei se... Rapaz, por enquanto tá colado, né?
Oi? Aqui não, velho. Galera, um beleza, gosto. Então? Valeu, tio. Obrigado. Valeu, tio. Até mais. Até aparecer aí. Ó, tio, tá com o Instagram agora também? Tô. Eu vou deixar o Instagram lá, velho. Deixa lá, deixa lá. Eu só não tô conseguindo postar. Falta de tempo de postar alguma coisa lá, velho. Vou começar a postar. Nada, ele que não posta nada. Eu não posto, né? Aí demorou, rapaziada. Vambora. Beleza, vambora. Então? Assim, partindo embora pra casa, os reloginhos tudo instaladinho, bonitinho. Pena que é azul, né? Podia ser branco ou vermelho, né, mano? Mas tá bom. Vambora, rapaziada. Aqui tem um outro reloginho aqui. O controlinho do reloginho. Os defzão marca certinho, velho. Não tem como errar agora, hein? Agora tá filé. O tio também regulou a embreagem, que tava meio esquisita a embreagem dele. Tava muito baixa. Agora vai, rapaziada. Esperar dar o pico do reloginho pra gente poder ver onde tá aqui. Tá dando 1 quilo. Bom, então é isso aí, rapaziada. Vou encerrando mais um videozinho por aqui. Ficou um videozinho meio xoxo, na verdade. Um videozinho meio sem graça, porque o tio Jailson não mandou muita foto fazendo a peça, tá ligado? Soldando, né? E como eu tava trabalhando, tava correria, acabei não indo lá filmar. Ia muito longe a oficina dele. Então acabou que, tipo, não filmou. Regulando a parte da boia de combustível, instalando os reloginhos, acabei não filmando nada, né, rapaziada? Então peço desculpa pra galera aí. Comenta aí, rapaziada. Comenta aí do vídeo aí, mano, se ficou legal ou não. Porque eu achei, por mim, que eu gosto, sou mais detalhado, eu gosto de colocar o negócio mais em detalhe. Porém, como eu não tava lá presente e o Jailson não gravou, que o Jailson não gravou nada pra poder mandar pra gente, ficou assim, meio vago. Mas fazer o que, né, rapaziada? O importante é que tá certo, que o carro já tá filé, a roda pra dentro certinho, vai comer certinho, alinhado, bonitinho. Tô pensando se vou colocar um espaçadorzinho pra jogar a roda um pouco mais pra fora. E é isso aí, mano. Fechou? Tamo junto e até o próximo vídeo. É ou não é pra passar raiva, mano? O carro nunca fica fora da capa. Quando sai da capa, olha aqui. Como que o porra consegue cagar aqui com esse negócio aqui, velho? Tiro míssil, bagulho. Faz os tiros. Bagulho, não sei como, cara. Porque aí, ó. Debaixo do negócio, como que caga aí, velho? O negócio, mano. Vai entender, velho. Falar nisso, esse carro aqui, eu preciso comprar essa peça aqui, velho. Ele tinha essa peça. Só que na hora que eu ia fazer o Dory, voou pra fora do carro e acabou moendo, velho. Se alguém tiver aí essa peça aí de Sky Sansan aí, vai jogar fora o Sansan, sei lá, dá um toque, mano. Nós estamos aqui.